cantora, ela é youtuber, ela é instagrammer, facebooker, aquela coisa toda. Senhoras e senhores, é com muito prazer que eu recebo hoje, uma salva de palmas, Mari Nolasco. Desculpa, gente, não tinha vinheta pra entrar, mas Mari, pode entrar, tipo... Uou! Mari, obrigado por me receber. Aliás, me receber não, queria agradecer muito o João Dória por ter liberado mais o espaço da cidade pra gente, com certeza. Né? Muito obrigada, João. Eu te pedi uma ajuda porque não tinha vinheta, não tinha nada. Você pode me ajudar a fazer, desculpa, tá? Vamos fazer uma vinheta de abertura, talk show de baixo orçamento. Tá. Você prefere o quê? Rap? Pode ser, cantada, rap, falado. Então eu faço beatbox, fechou? Talk show de baixo orçamento. Olha que beleza, queria agradecer o pessoal da cenografia. Eu gostei, muito incrível, na verdade. Te abanando, né? Por favor, senta, fica à vontade. Você nem perguntou o que eu tenho na minha mão ainda, minha super necessaire de altíssimo orçamento, cuidado pra não voar. Tô bem curiosa, na verdade. Não, calma. Tá, já vou começar fazendo uma coisa. Todo talk show, né, de altíssimo orçamento tem aquela bebida maravilhosa. Inclusive, eu queria agradecer aos nossos patrocinadores de hoje, que é a X-Tapa, laranja com acerola. Eba! Você já provou? Não. Super nutritivo, com fruta de verdade. Não esquece de agradecer os nossos antigos patrocinadores. Ah, é verdade, eu sempre esqueço dos antigos patrocinadores. Tivemos Dolly já, Xereta, Guaraná Xereta, Lindóia. Água Lindóia, né, também, só que não era água, era o suco. Era o suco Lindóia. Agradecer sempre os nossos patrocinadores. Você gosta de laranja com essa... Tô tão ansiosa. É refrigerante? Você vai descobrir agora. É alimento com informação. Mas peraí, cadê? Não sei. É um suco? Corante puro. Eu sei que ele é colorido artificialmente. Ah, será? Eu acho que é natural. Não dá pra saber o que é isso. Realmente não tá escrito se é um suco, né? Olha, ele é rico em vitamina C. Cara, não sei, ele é um... Vou brindar. A nossa saúde. A nossa saúde. Deixa eu ver. É isso. Muito obrigado, você pode deixar pra ir bebendo aos poucos, né, tudo bem? Mari, muito bom trocar essa ideia com você. Tô muito feliz também de estar aqui. Não, de verdade, assim, tipo, a Mari é uma das meninas mais talentosas que surgiu no YouTube. E eu acho que eu posso, na verdade, começar falando que você é uma das provas vivas de que antigamente as pessoas tinham um sonho de tocar, fazer show, depois, obviamente que o show ainda continua, mas entrar numa grande gravadora, participar do arquivo confidencial do Faustão e tal, e você não, você vem fazendo uma contramão que hoje em dia funciona, né? Total, eu acho que foi muito sem querer, né, o que aconteceu. Eu nunca tive, tipo, não foi intencional. Então eu falei, vou postar o vídeo porque eu quero ficar famosa, quero ser cantora. Eu nem pensava em ser cantora, na verdade. Eu só gostava de cantar mesmo. E aí as coisas foram caminhando pra que tudo acontecesse, sabe? Pra que virasse realidade. E aí agora eu tô gravando meu CD, tá? Tipo isso, tô muito feliz, sério. É mó legal, né? A gente já fala bastante de CD. É isso. Silêncio no estúdio, pô. Um talk show de baixo orçamento. Eu queria falar um pouco daqui a pouco sobre o seu CD, lançamento, aquela coisa toda. Mas antes eu queria saber o que você fazia antes de ser youtuber? Eu estudava lá na escola, né? Porque eu comecei muito cedo, né? Eu comecei quando eu tinha 13 anos. Então o que eu fazia basicamente... Você começou 13 anos cantando, tipo... No YouTube. No YouTube já? No YouTube. E aí eu comecei, mas antes eu estudava, acho que tava, sei lá, na quinta ou sexta... Não, na sexta, sétima série. E eu era assim, uma criança que nem todas as outras. Não precisa tomar não, tá? Isso é cenográfico, tá bom? Que nem todas as outras. Então, tipo, eu não fazia... Mas você brincava de boneca? Você curtia? Tipo, você era daquelas meninas que já tocava tudo antes, sei lá. Eu gostava de brincar com o meu irmão, de futebol de botão. Eu gostava muito. Nada a ver, né? Mas beleza. Uma grande diversão. É óbvio, futebol de botão é incrível. Legal, é muito legal. Case com uma menina que jogou futebol de botão na vida. Exatamente, vale a pena. E meu irmão também me ajudou a aprender violão, né? Então foi com ele que eu meio que descobri esse meu lado mais musical. Porque até então eu sempre gostei de cantar, desde pequenininha, mas eu não sabia se eu cantava bem, se eu cantava mal. E como meu irmão tocava, aí eu cantava acompanhando o violão dele. E aí meus pais, que bonitinho, você cantava. Que bonitinho. Aquela coisa, né? Mas sua mãe canta mal bem? Minha mãe canta bem, Eu vi um vídeo de vocês cantando a música do Claudinho Bochecha.
que a Adriana Calcanhoto gravou. Eu Sem não Você. existo longe de você. Ela canta mó bem, você fez um duo com ela ali super legal. Ela já teve carreira assim, profissional, alguma coisa? Nunca? A minha avó gostava muito de escrever. E ela tinha uma voz também muito. Ela sempre foi muito afinada. Uma voz meio doce, assim. Mas nunca, tipo, seguiram profissionalmente. Assim. Ninguém da minha família nunca seguiu. Você tem mania? Como assim, mania? Mania de alguma coisa? Toque? Sei lá. Nossa, eu tenho tantos. Acho que o Pedro vai saber responder melhor. Ô Pedro, entra aqui um pouco também, vem participar um pouco aqui. Vem responder minhas manias. Olha, neste momento. Só não me constrange, tá? Neste momento, o Pedro está entrando para simplesmente provar o nosso super refrigerante, que é um gole. Senta aí com a gente. É veneno? Não é veneno, ele é um suco de acelola com laranja. Acelola com laranja. Tudo bem? Tudo bom. A gente tá falando dos toques. A Mari tem toque, mania, alguma coisa? Ele vai saber dizer melhor que eu. Cara, Ele vai precisar falar as coisas nojentas. Ó, isso aqui não tava nada combinado. Vai começar uma sessão tipo casal, sabe? Perguntas de casal. toques. Elas são nojentas. É que a gente tem que nojentas. Não, que você peida e ela não gosta, eu já tô ligado. Eu já tô ligado, mas... É isso. Geralmente é o contrário. Não, mas deixa eu ver uma mania Você sua. solta pum. Não, imagina eu. Você não solta Solta pum? muito, você deixa tudo jogado pela casa. Ah, mas não é mania, né? Da minha personalidade. Ah, isso não é, mas qual que é o seu signo? Aquário. Aquário. Aquariana é uma pessoa visionária, gente. Ela tá pensando lá na frente. Lá na frente. Qual que é o seu signo, Pedro? Sou taurino. Taurino? Taurino. Combina, tipo, o horóscopo da vida real. O aquariano com o taurino combina? Cara, eu não entendo nada. Touro é uma pessoa assim. A minha mãe é touro também. Então eu tenho esse negócio, né? De, não sei lidar muito bem com touro. Porque minha mãe explica bastante, tudo mais. São pessoas perfeccionistas. Entende? E isso me irrita, porque eu sou o contrário. Isso me irrita. Você tem problema com horário também? organização, Porque eu sou de não, peixes, eu tenho problema com horário do Eu caramba. preciso. Eu preciso. Você tem também? Calma, que tipo de problema é esse? Eu tenho menos. Horário. Nossa, até a Carol, ela vai entrar aqui pra falar dos Problema dois, de a assessora dele. Pra de se atrasar? É isso? Não, fala assim, você atrasa bastante? Me atraso? Muito. Mas, É porque ela mora no interior. Morava no interior. E o tempo é diferente de quem mora no Não, interior, ela né? sai, ela quer sair 20 minutos antes pra outro lado É da cidade. mentira! É mentira! Quer ver? Eu vou fazer uma pergunta bem básica. Diretor, eu sou uma pessoa que se atrasa? Como eu quero garantir meu emprego? Não. Bom, chegou o momento mais esperado dessa primeira parte dessa entrevista maravilhosa que eu estou fazendo com Marina Lasco e Pedro Pascoal. Senhoras e senhores, começa agora com vocês, biscoito ou bolacha com meu vinheta Deus. agora, pode ser? 3, 2, 1 e... Biscoito ou bolacha! Bolacha, bom. É o seguinte, Mari e Pedro, indignada, Pedro e eu Mari, tava Mari e Pedro, Pedro e Mari, Mari e Pedro, Pedro e Mari. Parada é a seguinte, eu tenho dois produtos incríveis aqui, um de alto orçamento, ou seja, é o originalzão, o primeiro que foi lançado, Tá. e um de mais baixo orçamento, mais barato, porém não é ruim, é bom do mesmo jeito. Tá. Só é mais baratinho, é cópia da cópia da cópia, Beleza. entendeu? Ó, vou dar uma dica pra vocês, é chiclete, a Mari que vai fazer. E aí, você vai provar um chiclete, eu vou te falar o nome dos dois, tem que adivinhar qual que é um e qual que é o outro, fechou? Ai, tô nervosa. Cuidado com a maquiagem, cuidado, não precisa Amor. sufocar ela. Não, faz assim, olha. Olha só, senhoras e senhores, nós temos esse chiclete de altíssimo orçamento. Não pode ver. Então deixa ela ver. Eu não vou ver, amor, que você vai estragando meu Os cílio. cílios dela, amor. Um é o Babalu e o outro é o Push, ou Push, ou Posh, Pish, Push. Ó, então pra dificultar a sua vida, primeiro eu vou dar esse Babalu. Vou dar esse Babalu primeiro, que ele é muito gostoso. Vou botar na sua mão. Mentira. Eu não sei na se é boca direto. Babalu, tá? Mas vou Na colocar... boca direto. Não, vou colocar aqui. Vai, na boca direto, põe. Ai, cara. Pode cuspir. Pode cuspir se quiser. Tá bom agora, calma. Isso aqui é alguma... Te pegou o pé assim? Não preguei, não. Calma, fecha os olhos. Não olhei. Não olha. Caraca, isso aqui é aquele chiclete que deixa você bravo. Desse jeito, deixa você bravo. São 3 chicletes. Tem que falar qual que é o Push e qual que é o Babalu. Mas esse que você colocou agora na minha boca, isso era só realmente pra me deixar meio bravo. Foi só pra te deixar brava, é verdade. Tá. É tipo café, quando você vai tipo cheirar um perfume, você cheira café várias vezes pra tirar um pouco do odor, não é? Nós trabalhamos na escola Ivolanda de Então pegadinhas. esse chiclete horrível era só pra deixar seu gosto Pode neutro tirar da essa- boca. Ó, abre a boca, aqui, ó, amor. abre a boca aqui, ó.
Babalu. Nossa, é mó bom, né, cara? Chiclete é vida. Eu acho Babalu. Tá, você acha que é Babalu? Eu acho. Então calma. Dá pro tio. Não é Babalu? Não sei, posso tá aqui. bom. Pode cuspir. Boa, mais $100 no eBay. Não, tá. Então aquele ali você falou que era o Babalu. E esse aqui qual que é? Deixa eu ter certeza. Muito bom. Esse é o Push. Esse é o Push? Ó, quem dá o resultado final é o nosso diretor. Diretor, ela acertou, errou, como que foi? Ponto para as mulheres, ponto! Eu amo Babalu e Push, gente. Nossa, agora tem um festival de chicletes mascados pela Mari. O primeiro que eu te dei era esse trem aqui, que deixa de cazeta. Isso aqui é muito bom. Esse Babalu é o melhor que tem. E o Push também. Tá rolando um merch, por favor, mandem um cascaio depois, tá? Inclusive o Babalu se estiver assistindo. E já tem nome o disco, tudo? Vai ser um álbum homônimo ou não? Então a gente achou interessante, assim, a gente pensou em várias coisas, vários nomes. Só que como é meu primeiro CD, meu primeiro trabalho, assim, querendo ou não, a gente decidiu colocar no nome mesmo. Então vai ser um CD que vai chamar Mariana Nolasco. Mariana Nolasco. Mariana Nolasco, tá? Quantas músicas são compostas por vocês? Tem alguma parceria com outras pessoas ou é só de A vocês? gente tá vendo parceria. Assim, acho que a maioria eu e o Pedro escrevemos. Mas também a gente teve algumas parcerias. Da Roberta Campos, por exemplo. Roberta Campos, que é amor demais. Maravilhosa, Ela é sério. demais. Léo Fressato. O que mais? E aí, tipo, vocês sentaram pra compor junto ou aquela composição mais moderna? WhatsApp, pensei nisso, faz isso, faz Cara, aquilo. eu acho que é mais moderna mesmo. Eu acho que até em relação do tempo, sabe? É difícil otimizar tempo pra, vamos se encontrar e ficar o dia inteiro. É complicado. Tem alguma música do disco que vocês estão, tipo, bem orgulhosos, assim, falando, cara, essa música Sim. vai rolar e vocês podem falar o nome, não pode? Só pra saber, assim, não pode falar mas nada. tem, cara, Até tem. porque a gente não tem nome de quase nenhum. São Gente. tipo nomes, a gente dá o nome, primeira coisa que veio. Corta! Coloca os nomes das músicas por emoji, sabe? Carinhas e joinhas e tal. Coração é essa como um mar. Amor na praia. Oh! É isso, era essa música. Mas a gente sempre coloca, tipo, Não, Os nomes a que a que gente vai pega- lançar agora. Chama Que Seja Pra Ficar. Que seja pra ficar, que é a Só que a próxima. gente deu o nome de Fico Manso. porque era uma parte da música que a gente Fico lembra. manso, não Porque- faz o Tem menor uma parte, sentido. tem uma parte Tem a parte que da fala. música. Mano, é que não tem nada a ver, entende? Ótimo Pra ser um título. Você gostou do título? Gostei. Fico Mas manso. não é tipo eu fico manso, é tipo um fico manso, entende? Não. Mas mesmo, Você vai não, entender que eu quando fico manso? Você vai entender quando sai a música. A música sai sexta-feira. Sexta-feira, depois que o vídeo for, então, essa música saiu no mês passado. saiu. Saiu Você pode. em 2017. Você pode conferir no Spotify, no YouTube, aquela coisa toda e tal. Confere lá, gente, que seja pra ficar. Tá muito legal a música, todo mundo já tá gostando muito. Tá bombando, milhões de visualizações, hein? Ó, uma loucura. É o vídeo Mãe de Iná. A gente É já o tá vídeo prevendo- Mãe de Iná. A gente tá prevendo. O que veio primeiro na vida de vocês? O YouTube, o Instagram, o Facebook? A galera me conheceu através dos vídeos do YouTube e aí na descrição deixava lá Instagram, Facebook, não sei o quê. E a galera ia e seguia, sabe? É que o Instagram também é uma coisa muito tipo visual. Então tem gente que me segue no Instagram que não sabe o que eu canto. É porque lá você Tem faz muita você gente- tem uma linha bem mais blogueira também, você fala de tudo, desde cirurgia de nariz, Eu falo de tudo, a meu aí, dieta, fotos sim, de praia, tudo. viagens. O meu Instagram é bem lifestyle, assim. Tipo, por mais que também tenha música, quem me segue só no Instagram meio que não sabe, entende? Não entende direito. É ruim isso, você enxerga de jeito Eu forte. acho que tem um lado bom e um lado ruim, sabe? Como tudo na vida, aquela coisa. Mas, Vamos refletir, né? mas eu acho que é bom porque as pessoas também conseguem ver o outro lado mesmo. Uhum. Foi por isso também que eu criei o vlog. Mas é ruim porque às vezes as pessoas, tipo, o que eu mais gosto de fazer, o que é mais importante pra mim é a música. Então a galera que me segue no Instagram às vezes não sabe disso e tipo fala, ah, que legal sua voz, sabe? Tipo, do nada ver um Você vídeo devia meu. cantar, né? Um negócio assim, sabe? Do nada. Aí eu falo, mas eu já canto. Aleatório show. Aleatório show. Fechou. Vou te fazer o máximo de perguntas que eu conseguir, aleatória, e você tem que responder o máximo de coisas aleatórias que você conseguir. Dica, responde o que vier na sua cabeça, não se preocupa, pode ser besteira. O que vier, é sério, o mais gostoso e o mais legal é isso, fechou? Pergunta número 1, você é brava? Sim. Pedro, ela é brava? Muito. Você xinga muito?
Pedro, ela xinga muito? Mas, Qual que é o palavrão que ela mais solta? porra. Porra. Onde você sente arrepio? Braço. No braço. Você tem chulé? Qual pergunta que mais te incomoda numa entrevista? Essa. O que é pior, cortar a mão cozinhando ou dar uma topada com o dedinho na ponta da mesa? Cuidar uma cozinha? Você gosta de lamber sovaco? Amo. É arroz com feijão por cima ou feijão com arroz por cima ou é do lado? Depende da minha personalidade no dia. Ah, você tá me zoando que você tem várias personalidades e você come feijão em qualquer lugar. Eu amo feijão. Tá, mas tudo bem, mas você não tem uma posição pro Não, feijão? às vezes é do lado, às vezes embaixo, às vezes em cima. Depende de como o meu humor tá no dia. É verdade. É isso. Coloca o feijão no seu prato, independente do seu humor. Coloque o Frase de efeito. feijão. É com essa frase bonita que a gente encerra hoje o talk show de baixo orçamento. Eu queria agradecer muito Mário Nolasco, senhoras e senhores! Mário Nolasco, Pedro Pascoal, valeu, gente. Foi de mal trocar ideia com vocês. Sigam a Mari em todas as redes sociais. A gente vai colocar aqui pra vocês. O Pedro Pascoal também vai estar aqui, os links todos pra vocês. E pra finalizar, eu queria pedir que vocês, chamassem as pessoas pra se inscrever no canal, aquela coisa Gente, básica, né? se inscreve aqui no canal do Caco, ele é uma pessoa muito divertida. Vamos dar um apoio moral pra esse talk show de baixo orçamento. Quem sabe Vamos não entra fazer, quem sabe um dia Sabe não ele entra entra de um. alto orçamento. Quem sabe não entra realmente uma Fanta. Uma Fanta. É isso, gente. Valeu. Vocês são demais. Sou muito fã de vocês. Muito feliz, obrigada. Obrigado pelo carinho mesmo de Obrigada ter a trocado você essa ideia pelo convite. comigo. Não, de verdade. Tô muito feliz, Sou muito obrigada. fã. Vida longa, sucesso no disco que Sucesso tá pra você chegando também, aí. sua vida, Valeu, tudo. Caco. Obrigada mesmo. viu? Diretor, você tem alguma pergunta pra finalizar? Tá ótimo. Você eu tô gostaria de fazer suas considerações finais? É, que vocês devem estar com formiga até não poder mais em vocês, mas tudo bem, né? Sério mesmo? Mas tudo bem. Ô, é. diretor, então tá isso. Obrigado pela sua presença. Hoje você não vai mostrar nada, nem o dedo, assim, falar um... Não, hoje eu não fiz as unhas, né? Então tá não, bom. não vou mostrar. Valeu. Valeu. Eba.